Você já acordou de manhã com dor de cabeça ou dor na mandíbula e teve a sensação de que você estava rangendo ou apertando os dentes a noite inteira? Pois é, isso pode ser sinal de bruxismo. Bruxismo é um hábito involuntário que você faz quando range ou aperta os dentes normalmente durante a noite. Pode ser acordado também, mas normalmente acontece durante o sono. Além da dor, você pode ter desgaste dos dentes, sensibilidade e até mesmo problemas articulares mais avançados. E o tratamento são dos mais variados, podem ser até de simples inclusão de atividades físicas na sua rotina diária, como acompanhamentos médicos, tomar medicação, mas tem um papel muito importante do cirurgião dentista nisso tudo. Às vezes a necessidade de a gente fazer uma placa, que é a placa mio-relaxante, ou placa de bruxismo, ou placa de estabilização de mordida, que são placas que vão proteger os seus dentes e também desestimular a sua musculatura de ranger e apertar os dentes. Se você quiser mais informações sobre bruxismo, me manda um direct aqui que a gente conversa um pouquinho mais.